quero você. Vem me satisfazer. No teu jeito eu me amarro. De quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo. De quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo. De quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo. De quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo. Aê, papo. Chama na porta. Já viu do piseiro, mas chora contra os paredão. Mas tá rolando comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um branco. Tá ligada que o véi aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelado, mordendo no meu colchão. É pra nós se ver, pode ser pra fuder. Hoje eu quero você. Vem satisfazer, no teu jeito que eu me amarro. De quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. Chama na boca, na boca. Deve ter feito sucesso em todo o Brasil. Abra a mala e solta o som. Abra a mala e solta o som e vamos lá, já forró, menino. O resto chegou. Você viu do piseiro, papai? Mas tá rolando um comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um pranto. Tá ligada que o velho aqui bota pra cima. Hoje eu tiro com ela, tá morrendo no meu colchão. Marca pra nós se ver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. No teu jeito que eu me amarro. De quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. Aê, papo. Chama na porta. Já viu do piseiro, vai chorar de todos os paredão, menino. Mas tá rolando um comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um branco. Tá ligada que o rei aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada morrendo no meu colchão. Marca pra nós se ver, pode ser pra fuder. Hoje quero você. Vem me satisfazer, no teu jeito eu me amarro. De quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. Chama na boca, na boca. Eu pisei sucesso em todo o Brasil. Abra a mala e solta o som. Abra a mala e solta o som e vamos lançar forró, menino. O véio chegou. Será que dá pra consertar aquele erro que eu cometi? Desculpe se eu te fiz chorar. Minha intenção é só te ver sorrir. Eu preciso sofrer pra parar de ser besta. De que te ver só segunda, sexta. Tá no final de semana. E te dá perdido e os contatinhos me chama. Mas o idiota aqui nunca tá contente com o que tem na mão. Mas quando eu te parti, levou um pedaço do meu coração. Fica sem você, minha figurinha. E completo o álbum da minha vida é ganhar na loteria. Fica milionário e perder tudo no outro dia. Fica sem você, minha figurinha. E completo o álbum da minha vida é ganhar na loteria. Fica milionário e perder tudo no outro dia. Com vocês, MC Bruninho. Aquele erro que eu cometi. Desculpe se eu te fiz chorar. Minha intenção é só te ver sorrir. Eu preciso sofrer pra parar de ser besta.
festa. De querer te ver só de segunda a sexta, pra no final de semana eu te dar perdido os contatos e me chama. Mas o idiota aqui nunca tá contente com o que tem a mão. Mas quando te vi bater, levou um pedaço do meu coração. Fica sem você, minha figurinha, que completo a dona vida é ganhar a loteria. Fica milionário e perder tudo no outro dia. Fica sem você, minha figurinha, que completo a da minha vida é ganhar a loteria. Fica milionário e perder tudo no outro dia. Fica sem você, minha figurinha. Sem você, minha figurinha, que completo o álbum da minha vida é ganhar na loteria. Fica milionário e perder tudo no outro dia. Obrigado, Marinho. Obrigado por participar desse momento tão especial na nossa carreira. É. Tamo junto. Fenômeno! Salva de mãos pra Bruninho! Valeu, pai! Ficou, eu tenho que falar. Já tá batendo a saudade da sua boca. Coração perdeu o freio, ele capotou. Nunca senti essa vontade de mudar. Acho que eu me apaixonei e eu não tô te enganando. Deixa eu te falar, bebê. Quando eu fico, eu fico. Quando eu amo, eu amo. Cupido veio de fuzil, que mané de flecha. Foi amor, queima a roupa quando eu vi já era. Ele veio de fuzil, que mané de flecha. Foi amor, queima a roupa quando eu vi já era. Já era, já era, já era. Eu tenho que falar. Já tá batendo a saudade da sua boca. Coração perdeu o freio, ele cabotou. Nunca senti essa vontade nunca. Acho que eu me apaixonei e eu não tô te enganando. Deixa eu te falar, bebê. Quando eu fico, eu fico. Quando eu amo, eu amo. Cupido veio de fuzil, que mané de flecha. Foi amor, queima a roupa quando eu vi já era. Ele veio de fuzil, que mané de flecha. Foi amor, queima a roupa quando eu vi já era. Já era, já era, já era. Que isso, Duplo M? Eita, me chamou pra bagunça, hein? Primeiro round, segundo round. Vai ser os dois rounds com elas batendo no paredão. Se daí. Se prepara aí! Chama! Ah, o que é isso? As novinhas do baile entrando em conflito. É que entre elas tá rolando um atrito. Qual é que tem mais talento? Qual é que sabe mais? Vai! Começar o combate.
fica para fia, ó. Oi, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Oi, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Só pro segundo round. Vamos embora, vamos embora. Chama ela. Vai começar o combate. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate, vai. As novinhas do baile entrando em conflito. É que entre elas tá rolando um atrito. Qual é que tem mais talento? Qual é que sabe mais? Vai começar o combate. Se prepara, fia, ó. Oi, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Oi, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Bora pro segundo round, é daí. Vamos embora, vamos embora. Chama ela. Vai começar o combate. Soca, soca, toma, toma, bate, bate, ó. Bora pro segundo round, daí. Vamos embora, vamos embora. Chama ela. Vai começar o combate. Vai. Oi, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate, vai. Soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, oi, toma, oi, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Vem, soca, soca, toma, toma, bate, bate, bate com vontade. Vai começar o combate. Vem, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Vem, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Vem, soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. As novinhas do baile entrando em conflito. É que entre elas tá rolando um atrito. Qual é que tem mais talento? Qual é que sabe mais? Vai começar o combate. Se prepara, fia, ó. Oi, soca, soca, toma, toma, bate.
bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Bora pro segundo round, daí. Vamos embora, vamos embora. Chama ela. Vai começar o combate. Vem, vai, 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 vai. Oi, soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate, vai. Vai, vai. Ah, o que é isso? As novinhas do baile entrando em conflito. É que entre elas tá rolando um atrito. Qual é que tem mais talento? Qual é que sabe mais? Vai começar o combate. Se prepara, fia. Oh. Oi, soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Oi, soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Bora pro segundo round, daí. Vamos embora, vamos embora. Chama ela. Vai começar o combate. Oi, soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate, sabe mais. Vai começar. Oi. O combate. Se prepara, fia. Oh. Oi, soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma. Bate, bate com vontade. Oi, soca, soca, toma, toma. Bate, Beija bate. Verão ou Live 2020, nosso primeiro domingo com você aí da sua casa, no seu quintal. Ajusta o celular se ainda não ajustou e curte, porque a programação de hoje tá pra valer. Boa noite, boa tarde, Adriano. Do pão. Me conta. Hoje a gente vai estar diretamente com o DJ Gelson lá do bar do Álvaro, aquele bar aqui na descida, de, tá, onde tem a NET. Qual é o nome da equipe das meninas? As Travanqueira. Mas... Net Nogueira lá das meninas lá, né? Esquece, a Net Nogueira. Center, Supermercado Bom Preço, Lovely e as Óticas Diniz. Iris da Agora tava descendo com a minha garrafa de vidro. Aí a segurança não deixou. E eu peguei meu vinhão e já tá aqui. Já tô chegando na frente do palco. Edielson, coloca uma música pro Crow imaginar. Que, imaginar não. Que ele tá na frente do palco. Vamos lá. Eu já Geladinha!
É, essa é crônica. Pessoa ideal, seu cowboy da Angélica se beijando na frente do palco, num sol de 42. É pra você que está em casa imaginar e curtir junto com a galera da mesma forma que lá em Beja todos nós curtimos. Esse ano não é possível que estejamos todos juntos em aglomerações, mas com certeza dias melhores virão. E hoje, a Prefeitura Municipal, junto com a Secretaria de Educação e Administração e a organização da Fundação Cultural, está promovendo a você essa mega produção para que você fique em casa ou junto à sua família curtindo esse momento. Aproveitar o momento também e mandar um abraço para ela que está assistindo, a nossa secretária de Educação, a Socorro Figueiró, e o nosso secretário de Administração, Inésio Rodrigues. E vamos continuar mandando aqui os alôs para os nossos patrocinadores apoiadores. É, a deputada federal, Luciane Barbalho, o deputado estadual, Silene Couto, o governo do estado, Big Loja, Trendbox, Lulu do Pão, Sadec Acessórios, Júnior Almada, doutora Sueli Neri, Itália Pizzaria, Graça Mega Ré, Balão Boutique, Amazônia Esporte, Lu John Viana, Butterfly Kids, Abaité Poceguique, Ortobon. E Iris, as inscrições do Garoto Verão, da Miss Verão e da Miss Verão Gay estão encerradas, preenchidas todas as vagas. E assim, aquela que está voltando quase para os primeiros concursos, onde ninguém conhecia as candidatas, se conhecia no dia, mas domingo que vem vamos apresentar todas as candidatas aqui no telão com as imagens. Vamos fazer também um sorteio de ordem das apresentações, tá? E muita surpresa, muita mulher bonita, muito homem bonito. E esse ano vai ser um concurso diferente, né? Esse ano o regulamento aponta algumas restrições, sobretudo pedrarias, brilho, e vamos ver realmente a beleza que vai ser eleita a Garota Verão. Porque esse ano elas entrarão num padrão desde o seu traje e serão alguns quesitos alterados para que a gente realmente seja justo e possa eleger a Garota Verão 2020. É, uma das mudanças esse ano é que a gente vai fazer uma coisa mais diferente, né? A gente não vai ter desfile em conjunto, por causa da aglomeração, são quatro candidatos, apenas seriam apenas três, mas a gente abriu. E a gente tirou o quesito beleza pela questão da estética, ter parado os centros de estéticas, as academias, mas todas as meninas estão lindas, então vem numa coisa bem neutra, né? Bora ver quem é boa de desfile, bora ver quem é boa de simpatia, bora ver quem tá bom de bronze. E tem o quesito solidariedade, porque a inscrição esse ano são com cestas básicas que nós vamos fazer doações para quem está precisando nesse período de pandemia. Já que tu falou em bronze, eu quero mandar um grande beijo, um grande abraço para o Espado Bronze aqui no Algodual, a minha amiga Zete, que já mandou uma mensagem, disse que está conectada conosco. Eu quero também mandar um beijo para a Graziele, ela que é representante do New Hair aqui no município de Abaetetuba. É um produtinho também para o cabelo, pele e unha, que está bombando. E você pode dar uma passada no arroba dela. A Graça Mega Rec também já mandou sinal dizendo que está conectado conosco. E você vai mandando o seu alô, vai dizendo que está junto conosco nessa live, que daqui a pouquinho a gente vai registrar sua presença aqui. E falar em alô, tô devendo dois alôs lá para Cametá, que é minha segunda, minha terceira, na verdade, cidade do coração. Tem a minha onde eu nasci, tem a Baitetuba. E quero mandar pra Adriana, lá de Cametá, que não perde nenhuma live, não tá perdendo. E a dona da internet de Cametá, que eu vou te apresentar um dia, que é a Su Paixão, tá bom? Beijo, gatas. E agradecer também a Perfil Multimarcas, Que Bonita, Salão Top Ré, Use Sapatos, Império do Gesso, De Cássia, I Love Burg, Barbudos Pub, Farmácia das Ilhas, Winnie Academia, Advogado Bruno Moraes, Gatinha Sexy, Fisioterapeuta Conce Silva, Mercadão da Carne, Arraso de Boutique, Academia Play, a Secom Contabilidade e a Correia Gás e Água. Pede sua água e gás que a gente pediu aqui, tu viu? 5 minutos, o WhatsApp já tá aqui, o cara é o The Flash, ele é um super-herói. Eu também queria registrar a presença que está conectado conosco, a minha amiga Kellen Nobre, da Kellen Nobre Semi Joias. O Herão Makeup, que também está curtindo conosco essa live.
a Stephanie, seu esposo e toda a sua família lá pela 1º de maio. Ela que é proprietária da loja Sempre Pronta. E também eu quero mandar um grande beijo para Tati Carvalho, ela que é de lá da loja Júlia Império da Moda, que inclusive esse mês deu uma renovada no seu estoque e tá com muita coisa boa. E hoje eu estou vestindo Júlia Império da Moda. Beijo, minha amiga, arrasa e conte conosco sempre. Eu só vou agradecer ao meu óculos da Ótica Diniz. Todo mundo sabe que todos meus óculos são da Ótica Diniz. Iris, hoje a gente vai falar um pouco do concursos da década de 90, das mudanças, como era aquele... Como a década de 90 é um ano que disputa muitas mulheres, né? São 15 praticamente todos os concursos. A gente vai falar só metade da década, porque é muito intenso, te deixa para a próxima sexta-feira para terminar, tá bom? Para quem tá chegando agora, na sexta-feira iniciamos a programação do Beja Verão On Live 2020. Falamos sobre, resgatamos alguns pontos, alguns momentos, algumas candidatas e também eleitas ao Garota Beja Verão dos anos 70. No sábado, recordamos anos 80 e hoje vamos falar sobre os anos 90, não é isso? Exatamente. Então vamos lá, Crow. O que você gostaria de compartilhar nesse momento conosco? A gente aguarda um momentinho, o Edielso toca duas e a gente volta. Isso, o Edielso toca duas, que é o tempo que eu te dar aqui as fotos que ainda não estão no 12, né? No 12 não, no 15. E aí a gente fica aguardando aqui. Gelson. Oi. Bora lá, Bado Álvaro. Bora pra cima, ao direto do Bado Álvaro hoje, Vila de Beja. Eu vou comprar uma água. Pensa já que eu não tô bar. Bebendo. E o Edielso mete brasa. Pode ser? Pode ser. Ano passado, Edielso, eu não nem descia na principal, porque ficava, não conseguia. Lá mesmo, né? Não, não conseguia, eu dava a volta. Aí eu da subida já parava lá no Bado Álvaro. Isso. Então, pra abrirmos a programação de hoje, o primeiro domingo Praia de Beja, teremos nesse momento o nosso amigo consagrado DJ Edielson. DJ Edielson, transformando toda a sua emoção em uma verdadeira explosão musical. Salve galera, boa tarde pra todo mundo, boa tarde geral. Você que tá nos acompanhando através do Facebook, através do YouTube, nas nossas plataformas, já desejando boa tarde pra todo mundo. Bora começando, vai compartilhando, chama o teu amigo, chama a tua amiga pra curtir muita música boa a partir de agora. E a gente vai dar tudo. Obrigado a todos os patrocinadores, obrigado a todos os amigos que estão nos apoiando nesse Verão Online 2020. A gente começa desse jeito pra vocês. Facebook já tá nos acompanhando. Obrigado pelo carinho, todo mundo compartilhando, vai deixando seu comentário que a gente vai começando. Ana Paba aqui com a gente, meu amigo DJ Diego Piratão, o Márcio Rodrigues e Ashmin Santos, todo mundo já ligadinho. DJ Edielson começando agora. Joguei pra gente brincar, então desce pro play, você vai gostar. Doei, vou mapimentar. Bora galera, compartilha o geral pra todo mundo aí. Você que pula, pula, só vai ter. É o Beja Verão On Live 2020. Você pega, eu te deixo. Pensa numa edição boa pra você curtir, pra você compartilhar, ficar bem à vontade com a gente. Sim, vem cá jogar pra mim. Vem cá jogar pra mim, olha que paisagem linda que eu estou aqui no meio da areia das praias aqui da Vila de Verja. Muita coisa boa. E você compartilha aí com a gente.
você também, maninho. Deixa queimar, dancei, quer me ver brincar. E se eu descer, cê vai aguentar. Você quer pula, pula. Eu quero pega, pega. Se eu pegar, não dura. Anitta, não se apega. Vou te deixar maluca, já tô na mente dela. E se não para, não para, que se parar já era. Quem entra na brincadeira, vai perder a noite inteira. Vai, galera, compartilha geral. Bora detonando muito som bacana hoje. Do Chava detonando o seu bacana pra você. Já chegando juntinho. Bora, bora, bora. Big shopping on the beat. Hoes in my sheets, I ain't getting no sleep. No, sheesh. On me, I'm who you wanna be. Bounce on the meat, I get girls by the fleet. Baby, touch those hoes. Nine slow, strip pole. Bring it up, though. Drop low, full show. Booty round, no. I'm a dog, call a pound, dog, pound, ho. I just wanna see you go. Aqui com a gente hoje tem a nossa banda RP7 detonando muito som pra você que tá aí do outro lado junto com o Edielson Consagrado. A gente já vai começando detonando muita música boa do jeitinho que você dá valor. Bora pra cima que o Edielson tá na área. DJ Edielson Consagrado, o DJ mais querido pela galera. Começar a crônia desse jeito quando tu descia lá na praia de Beja. Tu parava logo lá no bar do Álvaro pra tomar uma. Era desse jeito que a gente chegava pra detonar muito som pra você curtir. Vamos lá! Alô, Eli! Um abraço pra você também! De quem é essa festa? Em Beja. Eu nem sei. Desse jeito aí, ó. Essa festa. Chamei o DJ Gugas, invadimos de penetra. E comemos maraxeré. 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 E comemos maraxeré. Maraxeré. Um abraço pra galera que está curtindo a nossa live lá em São Paulo também. Obrigado, no Velegrão. Valeu. Oi, cheguei. A festinha vai começar. Meninas, vem uma por uma. Eu vou escolher quem vai me dar. Meninas, vem uma por uma. Eu vou escolher quem vai me dar. Convidado, já levei uma pro quarto, nem sabia quem era a gente. Tô com só tapa na cara e saiu quem. Tô com só tapa na cara e saiu coleira quem. Tô com só tapa na cara e saiu coleira quem. Minha aí, se eu te contar, cê não acredita nas ideias. Bora, galera, com o Vacilio Geral, hoje é a nossa live. Beijo, amigão, um live pra você curtir muita música boa. Logo mais também tem a banda RP7. Bebi, transei, não gastei nada. E o melhor de tudo, ainda arrastei uma pra casa. E o melhor de tudo, ainda arrastei uma pra casa. E o melhor de tudo, ainda arrastei uma pra casa. DJ Edielson. Edielson! Bora começando desse jeito! Lugar pra tu esquecer tua ex-mulher. É o melhor lugar pra tu esquecer tua ex-mulher. Obrigado, toda a nossa produção aqui com a gente, meu amigo Otávio do Telão. Obrigado, meu amigo Marcinei também tá aqui com a gente, toda a galera também. E o nosso Zinho do Som pra meu amigo Márcio, toda a galera ali com a gente. Vem pro cabaré, quer esquecer sua ex-mulher. Vem pro cabaré, vem pro cabaré, vem pro cabaré. Aqui é assim, só tem mulher. Morenita sola, cada uno en su lugar. Moré, morenita sola, cada uno en su lugar. ¿Se os quiere danzar un poquito? Moré, morenita sola, cada uno en su lugar. Joama Barbosa, tá aqui com a gente, mandar um super abraço pra galera de boa lá. Valeu, William do Marajó, todo mundo acompanhando. Que hermosas essas mulheres balançam.
MC GS, Billy Braga Funk, ó. DJ Steve, solta o hit, ó. Meu amigo Jacques Araújo, DJ El Matos também, todo mundo acompanhando aí. Vai compartilhando geral, galera. Lancei a brava pra novinha que gosta de rebolar. Estilo é brega funk, jogando pra lá e pra cá. Ela aqui que ela senta até o chão, jogando o corpo de acordo com o paredão. Jogando o popô de acordo com o paredão. Bora galera, compartilha geral, vamos detonando! Deixa ver o live! E logo mais tem uma da RB7 pra detonar pra galera! E bate, bate, bate o rabetão, que a novinha tá tarada e vai descendo até o chão. E bate, bate, bate o rabetão, e simples, solta o hit! Regivaldo, bar DJ Regivaldo. Menina valiente, vem mostra que tu é quente. Rebolando, envolvente, e pra qualquer lugar. Mas convida as amiguinhas que hoje já tem festinha. Chama a ruva moreninha, a novinha e a branquinha. Enquanto tu tá quicando, a ruivinha tá olhando, a moreninha tá sentando e a branquinha tá me dando. DJ Edelson. Senta, senta, vai quicando que eu já me apaixonei. Bora que acenda agora! É desse jeito, é Becha Beira no live! Bora que acenda! Sou o cara certo, mas se quiser ficar por ficar, eu te prometo que meu corpo te empresta. Eu te prometo que meu corpo te empresta. Para compartilhar geral, galera. Vamos detonando tudo aí. Só liga pra mim, fala quando quer que eu digo que também te quero. Se tá dando certo, não mexe pra dar errado. É só tu me chamar de quatro chacoalhando o rabo. É só tu me chamar de quatro. Vamos que tem muita coisa boa hoje pra você curtir. Vamos combinar assim, só liga pra mim, fala quando quer que eu digo que também te quero. Olha pra você que quer esse boné aqui, esse chapéu vinho de palha, que tá totalmente na moda do verão. Você encontra aí na loja Trend Box e Formé, aí na Avenida Magno de Araújo. Eu falei Denis, não falei tênis, não confundo. Chacoalha tudo, vai. Chacoalha tudo agora. Chacoalha tudo, bora ver. Acelera, acelera, não vem. Vamos detonando, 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 vem. Edielson. Segura aí. Vai moleque doido, vai, vai moleque doido. Vai moleque doido, vai, vai moleque doido. Dali, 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 dali. Vai moleque doido, vai, vai moleque doido. Vai moleque doido, vai, vai moleque doido. Se tu fosse mil grau não era ex, era sal. Se tu fosse mil grau não era ex, era sal. Se tu fosse mil grau não era ex, era sal. Sal, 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 um abraço, obrigado pelo carinho. Se acionar a tropa, vai rolar resenha. Tudo no sigilo, tudo no esquema. Se batem balão. É o Beja Verão Boom Live 2020. DJ Chico, porra. Vai rolar resenha. Tudo no sigilo, tudo no esquema. Se batem balão, se batem balinha. Vai ficar na onda,
Bora, bora ver. Meu amigo Jafine Chumê. E a galera da Amazônia Esporte também, sempre nos apoiando. Obrigado, Jafine. Olha o boné bacana, o chapéuzão aí da Amazônia Esporte. Eu sei que deve estar com ele agora. Chora de imaginar meu dedo chora. Eu não vou te ligar. É desse jeito, na praia de beija. Vamos detonando. Que chega em Brasília, dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, se eu não me arrumar pro bar. Pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se prepara na rapa. Se prepara na rapa. Obrigado, Carla Leiz, e também com a gente o Felipe Campos na área. O Diego Piratão, valeu, galera da Albraz. É curtindo nossa live também, um abraço pra vocês. Toda a galera de boa, Albraz, valeu, garoto. Era safado e bota a jaca pra tremer. Quero ver tu balançando quando o Gavi bater. Então, fogo no parque. Então, fogo no parque. Então, dali, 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 da pressão agora. Então, levanta a mão pro alto. Geral que tá bebado, levanta a mão pro alto. Geral que tá bebado, fogo no parque. Eu tô chapado, colocando. Eu tô chapado, colocando. Bora, bora. Meu amigo Luiz Guilherme aqui com a gente, valeu, um abraço pra você, Renilda. E o Lucas lá do Rio Verde também com a gente, valeu. Pra galera curtindo, Lucas Android, Janário, meu amigo lá do Bob Saldi no máximo. Bora que é fogo no parque de Vila de Beja, garoto. 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. 38 carregado, torrando um baseado. Me arrumei a noite toda pra não passar batido. Só na intenção dos meninos lindos. Não sei bancar bebida, o seio é só amigo. Vou falar minha opção pra sair comigo. É DJ moleque. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado. Obrigado, Mara Quaresma. Um abraço pra vocês, Tela Milena. Também tá com a gente, o Bruno da Pop Cido e Desce Todo Mundo. Trafica da boca que faz o sexo bolado. DJ Ronaldo Maresia. De Castanhal para o Pará. Ela quer dar pra bandido, ela quer dar pra bandido. Eu vou mandar a skin que ela vem no rock e me procura. 38 carregado, torrando um baseado. Pra ficar da boca que faz o sexo bolado. 38 carregado, torrando um baseado. Explode o bagulho. Compartilha geral aí que a gente vai detonando. É o Benjamin Mon Live 2020. Curtindo muito o som bacana. E é desse jeito que a gente já vai descendo lá pro sapateiro. Que era rock doido, moleque, nesse calor. A pressão era imensa no sapateiro. Bora, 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 bora. Eu vou pro baile da Colômbia. Porque eu quero putaria. Começa de noite e só termina de dia. Toma, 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 toma. Vem, novinha, vem. Canhões, artilharia. Preparem-se para atirar tudo que tiver. Meu amigo Juan Pimentel, galera da Vila de Beja, vem com a gente, valeu, Juan. Estamos no setão, Aninho, transmitindo pra galera. De pólvora ferve meu sangue. Toma, toma, toma. Estela Milena com saudade do sapateiro, né?
Eita, todo mundo com saudade. Bora, Estela. Não fica com saudade que a gente vai relembrando desse jeito daqui. Bora ver. Renato Pereira, um abraço pra você também, maninho. E ao Baranda, Vila de Beja, toda a galera da Ponte do Castelo também. Um abraço! Vem que a onda agora é essa aqui! Vem que a onda agora é essa aqui desse jeito! Direto do barracão do Sapateiro, a gente vai levando alegria pra você! Número 1 Beijo Live 2020! E bora, bora na batida, vem que vem no batidão, no batidão, vem! Sabe o que é uma parada? Sabe o que é uma parada? Prepara a tua cerveja aí do outro lado. Prepara a tua Tijuca, prepara a tua draft. Prepara tudo. Prepara geral que a gente vai mandando muito som pra você tomar todas. Onde você estiver curtindo a nossa live, a gente vai mandando muito som pra você se divertir e relembrar. Você disse que o destino nos separou, que o plano não era fazer eu chorar, mas eu descobri que tem outra mulher, por isso não tem tempo pra me ligar. Obrigado, Edivaldo Lobato, também com a gente. Bora, Maico Correia. Cadê o Crow? O Maico falou que uma hora dessa o sovaco tava espumando no sapateiro, rapaz. Só do tempo, só do tempo, só do tempo, só do tempo. Eu tenho sorte de conhecer, eu tenho sorte de amar você. Você é puro como o ar que eu preciso pra respirar. E agora? Minha vida, meu amor, eu tenho sorte, você chegou. O seu presente que Deus me deu, te amo tanto, anjo meu. Tenho sorte de te conhecer. Bora, DJ Adriano, no máximo! É desse jeito, garoto! Boa tarde, minha amiga Iris Mineira. Saudade do verão gostoso que a gente sentia na Praia de Beja, né, rapaz? Eu te juro, mano, que eu tava lembrando que eu me montava pra ir pro sapateiro. Chegava lá, não durava nem 5 minutos. Era muito suor, meu amigo. Mas a gente quebrava tudo. Égua, esse bar do Álvaro, eu só vi as garotinhas da farra. Nome garotinhas da farra, garotinha da isso. Farra. Elas estavam fazendo caramba agora, só tremendo. Eu rimpava a saída longa pra entrar no sapateiro. Primeira e a segunda vez. No terceiro final de semana eu tive que colocar a bermudinha, porque não dava mais certo. Eu vinha limpando o chão do sapateiro. Fora o frio. É o barracão quente, mas ninguém saía dali lotado. Esse é o Beja Verão On Live 2020. Você que tá aí conectado conosco, seja muito bem-vindo. Obrigado pela sua participação. Estou muito feliz, Adriano. A participação das pessoas está sendo muito legal. O povo interagindo, o Edielson mandando um alô, vocês conosco. Daqui a pouquinho vai ter banda RP7 para você continuar dançando e agitando o seu domingo. Exatamente, Iris, e aqui a Praia de Beja tá lotada, daqui a pouco vai jogar uns brindes aqui pra galera que tá aqui embaixo. Aguardem que daqui a pouco vamos jogar brinde.
E aproveitar aqui pra mandar um alô lá pra galera da Angélica, que tá em peso assistindo agora. Eu almocei lá na Angélica, olha, chegou, eu tô buchado. Tudo, um churrasco lindo com açaí de zinco que tá incrível de grosso. Aí ele tomou um copo de água logo em seguida e tá tomando água a tarde inteira. Toda hora. Iris, a gente vai agora falar do concurso da Praia de Beja da década de 90, tá? E só pra quem perdeu, né, 70 e 80, já tá disponível no canal do YouTube do programa Naldo Araújo. A gente fez já lá uma reportagem, o nome ficou assim: é Para Sempre Miss Beja Verão, tá? Ficou muito bacana. Quem quiser, tem meu número, eu posso mandar. Tá muito bacana a produção. E a gente vai continuar sábado que vem lá no Naldo Araújo. Vai passar 92 mil. E depois a gente vai falar de dos anos 10, né, desse novo milênio. E chegar até no dia do concurso mostrando as candidatas. É assim, gente. Como ontem eu falei, certamente eu acredito que 2019 será um ano histórico. Passamos por momentos difíceis. Ainda 20. Estamos passando... 2020, 20. Perdão. Quem dera. Queria pular esse ano. Hoje ela tá meio assim, sei lá, parece que não sei, desejando boa noite. Falando 2019. Ah, tu vai me rasgar ao vivo, é? Ela veio de sapato pra praia. Sim, é. Não pode. Mas brincadeiras fora da parte, ontem eu falei sobre isso. 2020 certamente será um ano histórico. Passamos e ainda estamos vivendo algumas consequências desse momento de pandemia. Mas temos que pensar também em coisas boas e tentar tirar proveito daquilo que foi de bom. E a proposta desse ano do Beja Verão é resgatar um pouco de tudo aquilo que nós já vivemos, porque vamos encerrar o Beja Verão com um concurso. E aí, pra gente conhecer um pouquinho dessa história, resgatar tudo isso que já é tradição, que é muito importante aqui no município, a gente está dando início esse mês de julho. Então, Cro, vamos compartilhar um pouquinho sobre os anos 90, como foi as vencedoras, as meninas que participaram, como que era o traje, o que que aconteceu mais ou menos nesse período? Olha, nos anos 90, aí já abre o concurso essa imagem, isso mesmo, põe no gatilho. Os anos 90 começa com a nossa vencedora, Kellen Nobre, né? Kellen Nobre, que foi representante belíssima do Canto do hoje. Baza. Tá aparecendo já a imagem dela. E aí a Kelly lança uma tendência que vem revolucionar todo Beja, que é colocar um acessório, uma tiara de flores na cabeça. E a partir daí, parece uma coisa básica, tudo vai acontecer. No outro ano vem brinco, vem trança, vem xuxa, vem acessórios, tudo que tu imaginar. Até pluma entrou. O que antes disso não era... Não era. E ela lança uma tendência, vê aí que ela é uma moça belíssima até hoje. E ela ganha vários concursos. A Kelly é um símbolo de beleza de Abaetetuba até hoje, mas na década de 90 ela representava todo o Pará. Ganhou vários concursos estaduais e não tinha. Se, salvo engano, não lembro se ela foi para um concurso Norte-Nordeste ou Belém sediou e ela ganhou, que era do Laios, todos os representantes dos estados. E aí a gente passa para 91, a gente não tem foto oficial. É a Marivone que representava a Kaize. A Kaize era novidade, uma cerveja novidade. Eu acho que hoje nem existe mais. Era uma novidade e eles lançaram os candidatos ganharam. E a gente não tem uma imagem oficial, mas a gente tem uma referência da época, da mesma época essa imagem aí. Mas é uma moça linda até hoje. A gente passa para 92, que foi um ano muito forte, muitas mulheres bonitas desfilando. E aí chega uma morena Iris, de cabelo no bumbum, de olhos verdes, com um corpo incrível. Inclusive foi a primeira mulher de Abaetetuba a representar a Baeté no Rainha das Rainhas. De tão linda que ela era, a moça. O nome dela é Sandra Vasconcelos. Se falar em Sandra, acho que 3 ou 4 ganharam com esse nome. Ela ainda reside aqui no município? Na Rua de Cássia. Só tem gente bonita, tu sabe, né? Aqui... 93 é a próxima foto, que tá em preto e branco. Isso, 93. A gente só tem essa foto. Essa aí vai se tornar uma das maiores figuras de todos os tempos do concurso. O nome dela é Cirlei Bexi, a única que vence 2 vezes em Beja. Só que aí 93 é o primeiro ano dela e ela vai voltar
pra entrar pra história, pro resto da história de Beja, porque hoje em dia não consegue mais ganhar. O regulamento não permite campeão voltar. Quais os anos que ela desfilou? Ela desfilou em 93, ganhou, e ela volta 3 anos depois, em 96, e ganha novamente. E ela é linda até hoje. Uma negra, imagine, dos cabelos cacheados e uns olhos verdes. É uma versão do delegado Bexi, que é o primo dela, mas na versão mulher. 94, a colorida lá, uma bicicleta, isso. Mercês, ano de Copa, né? Padronização, voltou padronização durante esses anos que eu falei, 90 até 93, era um biquíni livre. Quando chega em 94, começa a padronização de novo. É um maiô e quem ganha é a Mercês, que já havia perdido em 92 e volta para ganhar. É uma coisa que aconteceu bastante. A moça vem, não tá preparada, entre aspas, fica em segundo, terceiro, mas ela volta um ano, dois depois e ganha. Olha, o primeiro é uma bicicleta. Aí imagina, tu sair pedalando debaixo de Beja até naquela subida. O cara voltava no meio do caminho, ainda tinha duas lombadas, hoje não tem, né? E não era de asfalto ainda, né, Regulo? Não, vinha rimpando na brita. Era estilo Portelinha. Estilo, pedalada. Estilo Portelinha. E aí a Mercês, a vencedora de 94, é o meio da década, uma mulher muito linda até hoje. E o prêmio, como você vê, uma bicicleta. Foi um concurso muito forte. E aí a gente vai ver 95, sexta-feira que vem, 96, 97, 98, 99. Que legal, Adriano, legal. Ah, só, a gente vai continuar só comentando como eram esses concursos. A partir da década de 90 já entra outras entidades. Começa a entrar bloco de carnaval, grupo junino, e começa a modificar o concurso. O concurso fica muito exibicionista, as meninas praticamente dança em cima do palco, utilizo de tudo, já que era livre. E aí vai entrando em 95, o último ano padronizado, 96 vira temático. A gente vê Iemanjá, a gente vê Sereia, a gente vê Eva Peron, tudo, qualquer tipo de gente entra. Os homens entravam de bombeiro, entravam de militar, todo mundo era temático. Adriano, deixa eu te perguntar. Esse momento de grandes torcidas, grandes investimentos, balões, placas, é desde o início ou dá o estopim pelos anos 90? Praticamente esse tipo de investimento, a partir de 2011, 12, é bem recente. Porque a gente costuma ver as famílias ali vindo na descida, né? Bandinha do Boca, balão Bandinha. A gás, fogos, queima de fogos, camiseta. É um investimento que não tá somente em cima do palco, mas a torcida também, né? A família, os amigos abraçam a causa e vão todo mundo junto para lá torcer e vibrar. É o título, né? É o maior título de beleza que a pessoa tem. É uma ostentação, é? Eu ganhei Beja, é uma referência. Com as postagens que eu fiz das vencedoras, é que aparecia a gente, sabe, nostalgicamente comentando aquilo. Sim. Trazendo as lembranças. Eu vi a partir da tua postagem, que a Rayana Corrêa compartilhou também no Instagram dela. E aí ela separou que hoje ela iria falar no Instagram dela sobre a participação dela no concurso. Ela disse que foi um concurso muito importante na vida dela. Hoje a gente sabe que Rayana está aí no auge, né? Rayana é influência digital, Rayana está com um grande trabalho, não somente em Belém, como na região. Está fazendo muitos trabalhos, já fez trabalhos fora também do estado. E aí ela fala que o concurso do Beja Verão foi algo assim para ela, que trouxe um grande incentivo e um impulso para que ela também pudesse vislumbrar outros concursos de beleza. Exatamente, ela perde, né, 3 anos antes, fica em segundo, se prepara, volta, ganha. E daí começa a bombar a carreira da Rayana. Vai lá no Faustão, bate na trave do Big Brother. E já foi bater. Já pensou uma pessoa ir bater só uma foto? Pagar e tudo pra. Só bater uma foto lá no Uruguai, na Argentina e volta. Aí a menina tá bombando, tá voando. Então Beja Verão com certeza foi um divisor. Ela tanto dividiu o concurso que ela modificou o concurso. Ela chegou com uma nova tendência, uma nova tipo de produção, um novo jeito de desfilar, um novo jeito de ter charme na passarela. Ela brincou e no salto, entendeu? E a partir da Rayana, tinha que seguir aquela tendência que ela colocou naquele ano ali, sabe? Ela quebrou um modo que existia, praticamente era um padrão de desfile, e quando ela chega, aquilo muda a partir de então. Aí que vai começar a entrar os grandes investimentos, que a Rayana veio totalmente produzida. Veio, tipo, ei,
vim buscar o que era meu. Eu que me eu recordo, eu tava torcendo. E a partir daí ela fez escola, ensaiou muitas meninas, né? Inclusive ganharam, ela saiu muitas meninas. Vem uma prima dela, não sei de que grau, depois que é a. Tá gestante, a Jéssica, né? A Jéssica ganha logo depois, 2 anos. E assim vai, a tia da Jéssica já desfilou, ficou em segundo em 92. E a ano passado também ficou teve mais uma prima ficou delas. Em segundo também. Então é um concurso de beleza dentro da família. Sim. Eu queria registrar, né, que a Rayana está compartilhando também, ela está curtindo conosco esse momento. Eu queria mandar um grande abraço para ela e toda a família lá em Belém do Tupinambá. A Rayana, o Juan, é importante dizer que a eleita Garota Verão 2020 vai receber faixa do ateliê Juan Correa, ele que também é um super produtor e vai estar conosco junto nesse trabalho e toda essa produção. Iris, eu tenho que dar uma saída, vou lá em Abaitetuba um instante, vou pegar meu ônibus da Rodomar, mas vou pegar a estrada e volto ainda hoje. Eu só queria registrar os patrocinadores oficiais dessa programação que acreditam, que apoiam e que dão suporte para que tudo isso possa acontecer, que é a Lunitec, a Bela Boutique, a BMF, Açaí Paraense, Draft Super Zero, Cerveja Tijuca, Nobre Home Center, Supermercado Bom Preço, Lovely e as Óticas Diniz. Esse é o Beja Verão On Live 2020, uma realização da Prefeitura Municipal de Abaitetuba, governo trabalhando com o povo. Também está no nosso apoio aqui diretamente a secretária de Educação, Socorro Figueiró, e o secretário de Administração, Inésio Rodrigues, e também nos apoiando em todos os eventos, mesmo que seja online, deputado estadual Silene Couto, deputada federal Sione Barbalho e governo do estado do Pará. Gente, aproveitando você aí, uma das iniciativas pensadas para poder fazer essa live era justamente estar começando a fomentar esses serviços de artistas, de produtores, sonoplastia, telão, até mesmo segurança, né, que tá parado ainda, pelo menos no nosso município, que Salinas está virando aço, mas é outra história, ainda bem que é longe daqui. E, tipo assim, fomentando esses setores, né, a gente está trazendo os artistas para cá para se apresentar e teremos outros projetos parecidíssimos com esse, tá? Com a mesma estrutura da galera que tá aqui. Mandar um abraço pra Usina do Som, ao Eric, do site Tozo. Site agora é o portal Tozoando. Seu portal vai ser completo. Tá? Uma página. E você pode conferir todos os registros fotográficos. Sim. Também, que tá lá desde o início dessa programação até o dia 3 de agosto. Você pode acompanhar um pouquinho desse trabalho que estamos realizando aqui para você que está aí na sua casa, para você que ainda não decidiu sair da sua casa para aglomerações, mas estamos levando alegria, diversão, qualidade de vida e também o verão até a sua casa. Isso, também aproveitar o melhor telão da região, né, do professor Otávio. Inconfundível, todo mundo sabe, eu só trabalho com o Otávio, até o chá de revelação te faz com o telão do Otávio. Gente, então quer ajudar os músicos? A gente não tá pedindo doação, só compartilha, tá? Só compartilha que já é bacana. Estão retornando as atividades aos poucos, se Deus quiser, em breve já tocando no aniversário, num outro, num barzinho, de uma forma diferenciada, respeitando as restrições, mas se Deus quiser, logo em breve está retomando as nossas atividades, mas o nosso setor, que eu me encaixo totalmente nele. Eu também, eu queria dizer também, assim, Adriano. Minha filha de evento. Aprendi muito, nasci aqui. Mas é importante dizermos que acima de tudo está nossas vidas. Eu fui muito clara, fui muito decidida, comecei a acompanhar alguns momentos e algumas mudanças diante dos decretos, mas por opção minha, HV cerimonial foi extinto nesse momento agora, porque reconhece que o momento não seria propício, mas estamos aqui, estamos se reinventando. Parabenizo também a todos os profissionais de diversos segmentos que encontraram formas de chegar até o seu cliente, até o seu público e mostrar um pouco do seu trabalho. Tá. A gente conseguiu fazer a live junina, tá? A gente não conseguiu fazer ela antecipadamente porque a gente estava sem clima,
A gente perdeu muitas pessoas conhecidíssimas, próximas, inclusive vizinho. Foi o pico da pandemia. Foi o pico da pandemia nesse mês, final de maio para junho. Então a gente não tinha clima mesmo de fazer e respeito também por essas vidas, né? E agora, graças a Deus, nosso município foi muito exemplar no combate, né? Tem muita cidade aí que não tem nenhum hospital de... Não digo nem de campanha, mas não tem um hospital próprio do município, a gente tem, né, com leitos próprios. E tem cidades assim que estão dependendo da capital. E a gente teve boas iniciativas. Tem cidades que também não teve esse sistema de limpeza, como a Baituba teve, detecção e tal. Mas a gente é um pouco de exemplo. Eu senti um pouco do afrouxamento da galera. Mas usar máscara é que nem usar camisinha, gente. Tá? Só vai pegar alguma coisa se não usar. Então segura, mete tua máscara. Eu andei com pessoas próximas, fui pra fila, distribuí lanches, cestas, tudo que você imaginar, e não parei de trabalhar nenhum dia e não peguei. Ah, Cruno, tu foi sintomático? Não. Eu sempre dei um jeito, fiz até uma propaganda pra uma farmácia aí, só pra me ganhar um teste. Pra mim, fiz 3 testes, não peguei. Porque eu sempre, onde eu vou, eu coloco a minha máscara. Lá em casa a gente não almoça todo mundo junto ainda. A gente separou o louço, então são cuidados que às vezes a gente tem na rua, mas não tem na casa, e às vezes a gente se contamina. Vem a sacola, vem o delivery. É necessário, a gente percebe que as atividades já estão retornando pouco a pouco, mas os cuidados eles são individuais. Lavar as mãos, usar máscara, usar álcool em gel, ter cuidado com os nossos familiares, especialmente que são do grupo de risco, é um cuidado necessário. Nós estamos devagar amenizando essas consequências negativas pós-pandemia, mas é importante lembrar que ainda não temos vacina, ou seja, não temos ainda uma forma de curar esse vírus, de matar o vírus. Então, vamos ter os nossos cuidados individuais. O meu amigo não está se protegendo, mas eu estou. Faça a sua parte, faça por você, que é necessário. Exatamente. Acho que é a consciência de cada um. O pessoal está falando, você quer passar por passarinhas? Deixa aí, a pé já está fechado, né? Cada um com a sua consciência, cada um com o seu problema. Então, é assim que te faz. Eu acho que mais do que momento de julgar, é momento de ser solidários uns com os outros, estarmos juntos, e é por isso que estamos aqui. Então, Iris, a gente vai voltar agora lá pro bar do Álvaro, né? Que a gente já vai descendo agora, vai descendo. Está indo pro sapateiro, né, já? Sapateiro. Exatamente. Vamos passar bem devagar, porque aqui na frente da Pacoca, que agora é o Paxiúba, tá bem apertado lá. E aí a gente vai bem devagar levar os equipamentos. E eu já sei que eu vou com um protetor, mas eu vou passar com uns 200, que é um freak. A minha blusa vai pegar nos traços da menina, que eu sei. Cadê teu vinhão? Meu vinho já tomei. Ah. E aí a gente tá indo agora lá pro bar do sapateiro, que a gente vai continuar o show lá com o Gels. E as garotinhas da Farra estão indo atrás da gente também, que elas são seguidoras. Então, Gels, é com você. Comigo. Último bloco com o Gels, que agora vai, depois do Gels vai entrar RP7 diretamente do palco de Vila de Beja. Os meninos já chegaram, estão ali na van, tô só olhando. Palco central, daqui a pouquinho, banda RP7, é o Beja Verão On Live 2020. Pessoal, só abre aí, que a menina foi ferrada de arraia. Galera, abre aqui que o carro vai subir, que a menina acabou de ser ferrada. Tem que rolar a ferrada de arraia. Jess. Chega comigo, Adriano Crococá. Obrigado, Inês Menina. Boa tarde geral pra todo mundo. Já estamos na descida e vamos agora lá pra sair do sapateiro. E também daqui a pouquinho vamos atravessar lá pro palco central com a nossa banda RP7. Vamos pra cima que a gente vai tocar muito som bacana agora. Chama no piseiro. DJ Edielson. Transformando toda a sua emoção em uma verdadeira explosão musical. E solta o som e vamos lançar forró, menino. O véio chegou. Bora que chegou agora, hora do piseiro. Para você curtir desse jeito aí, bora ver. Mas tá rolando um comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um prano. Tá ligado aqui o véio, aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada, mordendo no meu colchão. Marca pra nós se ver, pode ser pra nós. Hoje eu quero você, vem satisfazer. No teu jeito que eu me amarro de quatro, eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de babo, de quatro, eu jogo rabo, de quatro, eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de... Obrigado, meu parceiro Michel e a Vanessa, nossa academia fitness também. Obrigado, galera da academia Play Fit, tamo junto! Meu personal Bruno Santos também. Obrigado pela presença, Manino, pelo carinho.
passivo já na área da live lá do Gabutim também. Um abraço! Mas tá rolando um comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um brando. Tá ligado aqui o véi, aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada, botando no meu colchão. Marca pra nós se ver, pode ser pra fuder. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. Do teu jeito que eu me amarro, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo, papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo, papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo, papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo, papo. Chama na boca, na boca. Deve um piseiro, sucesso em todo o Brasil. Abra a mala e solta o som. Abra a mala e solta o som e vamos lançar forró, menino. O véi chegou. Bora, meu parceiro, vim. Bora, Zé Tetinho. Chame, menino. Bora, grande sua voz. Um abraço para você também, garoto. Com a gente conectado. Valeu! A vaquejada tá rolando e os paredão tão tocando. O Marquinhos e a Marta já ligado também. Valeu! Bora, Maicon! Desce do cavalo pra curtir. O Maiquinho, um salvador de cobras. Desce do cavalo pra curtir no paredão. Desce do cavalo pra curtir no paredão. Com a botina de couro, com a caneca na mão. O chapéu tá na cabeça e as minas tomando chão. Desce do cavalo pra curtir no paredão. Obrigado também a nossa loja Trend Boxe Formê. Obrigado, meu amigo Anderson Corrêa, você, toda a galera aí da nossa loja Trend Boxe também, que nos patrocina. Obrigado pelo carinho também, tá fechadão com o guerreiro da galera. Obrigado, Anderson! Chama no piseiro! DJ Edielson. Obrigado também ao nosso fotógrafo, o Robson Pantoja também com a gente conectado aí também. Um abraço pra você, Robson. Sabe que é nóis, maninho. Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente. O álcool não apaga. O Mari Figueiredo também tá com a gente também. Um abraço. Amor, já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor. O Elivaldo Gomes, o Rafael Rodrigues. Curtindo com a gente também a nossa live, valeu! Já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Rapaziada de São Paulo, galera do Maranhão, tamo junto! Bora que já já demanda RP7! Repertório novo dos faróis, menino! Meu amigo Guilherme, ele é Renilda! Lá em Mato Grosso, curtindo com a gente, valeu, um abraço! Bem-vindo, fique à vontade, aqui é o interior. Terra de gente bonita, que tem seu valor. Com a gente não tem besteira, chama na pressão. Do Shawa, de verdade, o guerreiro do Shawa. Bem-vindo, fique à vontade, aqui é o interior. Terra de gente bonita, que tem seu valor. Com a gente... Obrigado, Berg, o rei de Beja! Bem, amigo Doug! Valeu, garoto, o Delta, Vila de Beja, todo mundo também. Vamos lá! A gente chama na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. Bem-vindo, fique à vontade, aqui é o interior. Terra de gente bonita, que tem seu valor. A gente não tem besteira, a gente chama na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. E a galera do interior é foda. Bora tomar uma, bora beber, bora. A galera do interior é foda. Respeita bebê, que tá curtindo tem hora. E galera do interior, essa galera,
vamos nessa, compartilhando desse jeito. Vai compartilhando que tem muita música boa pra você curtir. O Edielson vai detonando. DJ Edielson. Edielson. Obrigado, Estela Menina. Um abraço pra você, meu amigo Marcos Antônio. O Hélio Meida ligado lá em Cascavel, no Paraná. Valeu, Gomes dos Fogos. Ingridzinha da família Baixo Forte. Todo mundo também. Valeu. Menina Alda. E o Bar do Safadão. Toda a galera curtindo também com a gente. Prefeito de Beja, o cara que comanda a vila de Beja, né? Willy Mineiro está curtindo também. Bora, Willy. Você tá esperando o nosso guerreiro da galera. Alma Tijuca agora e uma draft super zero, meu irmão. Amigo Del Cardoso, obrigado pela presença também, garoto. É nós, maninho. Quando estou sozinho, mesmo sem querer, só penso em você. Entro no seu Orkut, fico no seu álbum, fico admirando você. Todo esse sentimento nem parece. Amiga Desguino Rodrigues também tá curtindo com a gente. Minha amiga Renata Silva. Bora, Renatinho, um abraço pra você também. Minha primeira dama Nayara também tá lá em casa, plugadinha no Somo 12. Ela, filhona Emanuele, filha o Eric Pietro, todo mundo. Nos acompanhando através das nossas plataformas digitais. Galera nos acompanhando aí pelo YouTube. Galera nos acompanhando através do Facebook. Todo mundo compartilhando geral. Obrigado pelo carinho de cada um. Tamo detonando sucesso pra você. Desse tempo aqui, desse tempo aqui, bora. Chama, deixa que ele vem, que ele vem, que ele vem. Do Shawa, do Shawa. Não, não fale, só escute. Há muito tempo que eu escuto. Obrigado, Filomena Rodrigues. Velho Almeida ligado em Cascavel, no Paraná. Valeu! Andressa, ligadinha com a gente, o seu pai Taino e a Camila, todo mundo também. Um abraço forte! Pois tenho muito amor pra dar pra você, baby. É só um gesto de esqueci, amor, que eu me entrego a você. Vou com a equipe em pulso. Eu tô no guerreiro do Shawa, DJ Jazzy e Daniel. Prepara que o índio tá vindo aí. Isso digital, tá curtindo com a gente? Obrigado, Maninho! Um abraço pra você, garoto! Aí, Dudu! Alô, Dudu Batidão! Banda Mega Team! Tem que respeitar, Dudu! Vou sair, não tô presa, agora tô livre. A procura de um novo amor que me faça feliz. Junca, a voz do Brega! João Vitor Ribeiro! Valeu!
William da família Sinução, da Vila dos Cabanos. Já curtido nossa live lá na Praia do Conde, pode crer. Bora que a sequência do Guerreiro agora. Edielson, do Shawa, do Shawa. O Guerreiro com DJ Daniel e a equipe Meia Força. Vai me ver, tô bem melhor do que eu estava. Com a equipe Meia Força, com o Guerreiro do Shawa. Calma no Thiago Nia, que a hora dele chegar tá chegando. No Thiago Nia. Guerreiro. O guerreiro de grandes batalhas. Guerreiro do Shawa, eu vou com DJ Daniel. Bora, meu parceiro Dudu Batidão, super abraçando você também, maninho. É nóis, meu garoto. Para pra cima, compartilha tudo aí, papai. Rafinha da Temperada Flex. Valeu, Aikino. Já me apaixonei uma vez. Alô, Marta. Um abraço pra você, Martim. É o Beja Verão Live 2020, a gente detonando. Muito som bacana pra você. Eu que nunca imaginei que pudesse te encontrar, que pudesse te amar, que pudesse te beijar. E no Guerreiro da Galera, o DJ Daniel, e as fascinadas pelo Puxala, de Tailândia pra todo Pará. O Sandro Luiz, o Renandinho Prime, bora Renandinho, Renanzinho, o DJ do Isso Digital também tá com a gente, um abraço pra toda a galera, e a nossa família Prime, família Cardoso, um abraço pra todos vocês aí também nos acompanhando. MC Juca, a voz do Brega Funk. Muito som pra galera curtir.
É o nosso Beja Verão Live 2020. E é desse jeito pra você curtir. Vai compartilhando geral, chama o teu amigo. Arreda o sofá da sala que é muita coisa boa. E logo mais te manda RP7 pra detonar muita música boa pra você curtir. Vem com a gente, vem com a gente, que é muita música boa. Eu te ligo pra saber como estás. Verão Live 2020, vem com a gente. Ninguém vai entender se eu contar essa história para alguém. Por isso sofro. Vocês aí! Quero me arriscar, sei que não é certo. Mas não quero te perder. Eu te amo. Deixa bora, galera, vem que é só sucesso, galera. Vem que é sucesso do Bemo. Bora, meu canto. O Caliton Lima tá com a gente curtindo também. Alô, Caliton. Sabe que você tem um horário com a gente. Prepara aquela bebida preta lá, meu irmão. Quero você pra me amar. E aos seus beijos me entrega. Peço apague a luz e me abraça. Vini, Vaval, Light aqui com a gente. Obrigado, Vaval. O Jonathan Caio. O quarteto tá na área. Valeu. Alanzinho Cep. Você que quer entrar no verão bem na moda com os chapéus da loja Trade Box, chapéu de palha, você encontra na Trade Box por ver. Bora, Anderson, tamo junto, garoto! Vida louca, vida louca, bebedeiras. Até ontem eu queria morrer solteiro, olhares e gastar dinheiro sem norte nem sul. Obrigado, Lixo Silva, aqui com a gente. Valeu, abraço pra você. O Nelson Assado Pop lá da Vila de Beja tá aqui com a gente. Valeu, todo mundo. Bora compartilhando geral, que logo já já, daqui a pouquinho, demanda RP7 pra comandar tudo. Mais uma bossa. Obrigado, Ana Paula, aqui com a gente, Tia Nete Nogueira. Valeu, garoto, meu parceiro Diniz Moraes. Tá com a gente também, Silvio Nas Maninho. Andrina Lobato. Todo mundo. Vai compartilhando geral, hein, garoto. DJ Rafael Samba também tá com a gente. Valeu, Maninho. Dia 22 de agosto, aniversário da Danilson Digital, Edielson, Henrique Lobato e convidados, uma super live pra relembrar dos velhos tempos, lá do Audison Prime, né, Danilson? Deixa comigo! Chora aí, meu amor!
tamo junto, Alesso, Alanzinhos, Anjinhos da Farra, todo mundo, obrigado, Alisson. Sou um guerreiro da galera, onde tudo começou. O índio deu a flecha. Vado Gomes e Grimizinha, todo mundo ali, família mais forte. E você me olhando, de um jeito malandro. Você foi se chegando. O guerreiro com o DJ que faz a festa, DJ Daniel. Tuxaua, Tuxaua, Edielson consagrado. Tuxaua, Tuxaua, Giovanni Oliveira. Tuxaua, Tuxaua, e a flechada do amor. Tuxaua, o guerreiro da galera. Bora, Adriano Pimentel, aqui com a gente. Valeu, maninho. Um abraço pra você. Agora ele vai tomar uma, né, mapa? Pode crer, Diniz. Chapéu top, né, maninho? Amazonas Esporte. Se você quiser também, só ir lá na loja 3 de Boxe por mês, que você encontra esse chapéu que tá totalmente na moda do verão. Lá na loja 3 de Boxe. Alô, Manso Correia, tamo junto. Suportar essa dor outra vez. Não vou jogar em você a culpa que não tem. Não vou jogar um coração quebrado que não vê. As Catinas, o Guado Sabadão, menina Alda, todo mundo também. Bora aqui logo mais, tem manda RP7 pra detonar muito som. Bacana pra você curtir. Alô, equipe Pagação da Vila de Berja, todo mundo. Fazendo feliz, minha vida mudou e eu sorri. Obrigado, amor. Obrigado, amor. Obrigado, amor. Se que tá tocando. Você me amou do jeito que eu te amei. Foram todos fortes. Rosimar Tavares, o Jefferson Ferreira, o Bruno Silva, toda a galera também. Bora, galera. Tamo junto. Qual é o nome do site lá da página? Vem aqui. Tô zoando, bora fazer um tô zoando lá. Bora fazer agora. Estou vivendo por viver, na esperança de encontrar você. A sua ausência perco o juízo. Só sou feliz quando estou contigo. Amor, eu vou te encontrar pra gente se amar. Tamo junto, galera da página aí, tô zoando na web. Você que ainda não segue a página, segue agora que tem muita coisa boa lá. Todos os batidores aqui da live, um live Beja Verão 2020, você encontra lá todos os batidores da página, tô zoando na web. Então você que ainda não é seguidor, segue a página que é só filé. Tudo certo, tudo bacana. DJ Henrique de Ferraz, o da Camila Adams, vale crer. Bora, vem, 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 vem. Chama, chama. Capitão Poço, tá ali com a gente, valeu! Pra te provar
mundo. Chegou o super trio pro Moxô, ele chegou pra ficar. É o que melhor dá um recado em Castanhal e no Pará. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. Chegou o trio elétrico pro Moxô, ele chegou pra ficar. É o que melhor dá um recado em Castanhal e no Pará. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. Sente só o nosso som. DJ Vavaulade do Cyborg Light. Esse trio tem qualidade digital, é um show nesse ligar. Onde ele toca, faz sucesso, é só ouvir pra comprovar. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. Sente só o nosso som, vem com a gente anunciar. O guerreiro. Essas meninas quando chegam botam logo pra quebrar. São as sete mulheres que acabou de chegar. Sacudido de montão, agitando a multidão. A casa das sete mulheres é a... Bia Miguel e Juliana tá aqui no bastidores. Nossa apresentadora junto com o nosso parceiro Adriano Crococal, Crocotudo. Todo mundo apresentando aqui o nosso Pé Jabeirão Live 2020. Com muita coisa boa pra você curtir. Casa das sete mulheres, você vai querer entrar. Se liga, mano, pro que o bicho vai pegar. Que o bicho vai pegar. Diane, Pena, Geisa, Camila, Malandrona, Diane. DJ Edielson. No ponto do bem, você decidiu pensar mais. Em meio à nossa crise, se é assim, tanto faz. Bora desse jeito aí. Galera da nossa banda RP7 já se preparando aqui, já se posicionando. E daqui a pouquinho o bicho pega com essa galera aí, garoto. Acabar com tudo. Eu só quero te falar que meu corpo sente a falta do seu corpo. Senta em mim. Equipe Pagação da Vila de Veja também. Valeu, um abraço pra você também. Oi, oi. Eu sinto que ainda. Boa tarde, meu amigo Adriano Crococá. Boa tarde, Iris Vilhena. Satisfação imensa. Mais uma tarde maravilhosa. O primeiro domingo do veraneio, né, rapaz? Boa tarde, Edielson. Muito obrigada pela sua participação. Foi um tremendo sucesso. A galera que tá em casa com certeza curtiu, aprovou, compartilhou e interagiu, porque eu ouvi todos os alôs que tu mandou, não foi? Com certeza. Aqui a gente tenta agradar o máximo possível das pessoas que estão nos acompanhando através das nossas plataformas digitais. E a galera que está acompanhando aí no YouTube, um abraço para todos vocês também. E a galera que está nos acompanhando através aí do nosso Facebook, do nosso amigo Adriano Crococá. Um abraço para todo mundo. Parabéns, Edielson. Edielson, que faz parte do segmento da aparelhagem, sempre está conosco também nos eventos. Eu curto muito esse DJ. Valeu, amigo. Obrigado. Obrigado, Adriano. Obrigado, Iris. Obrigado toda a secretaria de cultura da nossa querida Baitetuba. Obrigado pelo carinho e agradecer pela oportunidade, tá bom? Obrigado! Obrigado, Edielson. Edielson saindo agora lá pro Balneário do Carmo. Você que tá indo pra Beja, lá pra Vila do... saindo de Beja pra Vila dos Cabanos, só parar lá que ele tá lá no do Carmo, não é isso? Gente, quero mandar um alô aqui. Vou pegar aqui o telefone. Para o Quinho Silva, o Disque Gelada, todos os tipos de bebida, todas as cervejas com o Quinho Silva, só pedir pra Cro, que a Cro manda o contato e já chega na sua casa em todos os bairros. Também quero mandar um alô aqui para Tio Bob, Matheus Solano e o Garolindo Lima. Estão curtindo e tá rolando, que eu sei. Deixa eu ver aqui também pro meu primo Joe, o Potter, que fez aniversário ontem e tá comemorando ainda hoje. Ao Alci, da Ótica Diniz, que tá ligadinho com a gente. O Alan Guimarães, Brenda Moraes, Marcos Vinícius, o Bola e a Marli da BMF, o Wendel Santos,
o Maciel, que faz a minha joias em ouro, pra não dizer que eu só tenho esse anel. Minhas joias, quem dera. No... O Douglas, lá em Belém. Sabrecado. Timão, lá do Rei do Cone. Alu Medeiros. Renato Dallacorte, a Vanessinha Barbosa, a menina do Satraques do Face. Eu quero também mandar um alô todo especial pro Rosivando, pra Lulu do Pão, pro Pitoca, pro Rafael, também pro Rodman, que estão todos conectados conosco nesse momento. Um beijo também pro Bruno Pompeu, que está lá no seu estúdio, Salão Estúdio Bruno Pompeu, ele que também está arrasando aí nas produções e também com serviços de selagem, coloração, manicure, pedicure e entre outros serviços. O cara é muito bom no que faz. Eu quero também mandar um alô para Graziele do Exército New Ré, para Zete lá do Spar do Bronze, para Kellen Nobre, para o Heron, para Stephanie e para Tati Carvalho. E também quero agradecer aos patrocinadores oficiais dessa programação, que é o Beja Verão On Live 2020, que é a Lunitec. Um abraço para a Lilia, para o Júnior. Muito obrigado pelo suporte. É a empresa, é a internet oficial do trabalho do Cro, da Casa do Cro e das lives. Junina, Beja Verão e as próximas que virão, se Deus quiser. Bela Boutique. Cleidinha, Júnior, muito obrigado por sempre estar onde o Cro está. BMF e Draft Super Zero. Marli, Bola, Fernandinha, toda a empresa BMF, um grande abraço, obrigado pelo apoio total. Açaí Paraense. São os mesmos donos que eu acabei de falar. Cerveja Tijuca. Também. E os superiores, né? Sim. Que sempre aprovam o projeto. Nobre Home Center. Naldo, Tiana, Felipe, obrigado também pelo suporte. E aguarde, tem surpresa aí, falar em Nobre, tem surpresa aí na live. Calma. Supermercado Bom Preço. Mike. Eike e Amanda. E Amanda e a chefe, eu esqueci o nome dela. Acho que é Ana. Abraço, galera. Acho... Mais barato, né? Supermercado mais barato, variedade. Atacado e Varejo. Lovely. A Eve e o Debrando, que eu acho que estão viajando, mas nunca deixe de apoiar as boas causas que a gente faz. E a nossa grande ótica, Óticas Diniz. Patrinha, Alci, Catrine, né? Toda a família Diniz, Abaitituba. Também mandar um abraço para a secretária de Educação, a nossa queridíssima Socorro Figueiró, secretária de Administração, Inésio Rodrigues, ao nosso prefeito, o Chita, carinhosamente, como eu conheço, falo há muitos anos, e também aos nossos parceiros, Elcione Barbalho, Silene Couto e Governo do Estado do Pará. É o Beja Verão On Live 2020, uma realização da Prefeitura Municipal de Abaitetuba, governo trabalhando com o povo. Olha, quem tá ligadinho aqui também é o Simula da Lunitec, tá, Felipe Tatuagem, Patrícia Isabela, Josiel Viena de Barcarina, Leandro Vilhena, Raquel Azevedo, tem mais aqui, David Cardoso, lá do, da empresa Cardoso, Laboratório Cardoso, Bárbara Ribeiro, Pedro do Fome de Bola, e só aqui um instante. Alô do, pro Balneário Conceição, Robson, toda a galera da família Pantoja. Eleilza Veloso, um beijo, amiga. Elielma, todos eles lá e sua família, né? No Balneário. Sim. Conceição. Cadê minha camisa, Eleilza? Gente, a programação. A gente vai soltar aqui a programação da semana que vem, sexta, sábado e domingo. Esse foi apenas o primeiro final de semana de muitos que teremos agora em julho. E o que é que teremos, Cro, semana que vem? Sexta-feira a gente começa com DJ Bilo Batidão, banda Só Toca Top e Isis Quaresma. No sábado temos DJ Vix Beat, banda Esquema das Ilhas e banda X-Pop. No domingo, a gente tem DJ Matheus Quaresma, Delitos. Cara, o Delitos, toda vez que ele toca, ele explode. Só que eu vou dar uma segurada nele, que ele conta mais história que não dá. Tem que ser bem mais tarde, vai segurar pra mais tarde. E banda O Beijo Dela. E aproveitar e falar da programação do dia 2. Dia 2 nós vamos ter, que é o primeiro domingo de agosto, né, que a gente vai encerrar oficialmente, porque o Carro do Lixo tem apenas uma parceria de anos com a prefeitura, mas ele é um evento meu próprio, de Adriano, que não é da fundação, é uma coisa à parte, mas a gente tem esse apoio há muito tempo da prefeitura.
Então, oficialmente vai ser DJ Chico Lazy. A gente vai começar com a Garota Verão Praia de Beja. Vai ter o Miss Verão Gay e o Garoto Verão Praia de Beja 2020. E banda estilo show. Tá, pra encerrar. Essa é a programação do dia 2 de agosto, isso. O encerramento do Beja Verão On Live 2020. Isso. Mas a nossa programação continua de verão com a eleição da Garota Carro do Lixo, que isso. Vai ser a grande festa no dia 3 de agosto, que é uma extensão ao verão, né? Isso. Desde o ano passado entrou como oficialmente na programação da Prefeitura e do Estado, porque tem esse conjunto, essa parceria. E esse ano entrou a empresa, ainda não entrou a empresa ainda, tá? Tô negociando aqui, a bebida nesse dia, tá? Então, nesse dia, com a parceria Prefeitura, Fundação, Organizações Adriano Crococá e Governo do Estado, e a cerveja que tá quase 90% para fechar, a gente vai ter DJ carismático Givanilson, as quatro candidatas a Garota Carro do Lixo. É um concurso que promete. E a banda Pérola Negra, bom? Então, dia 2 de agosto, temos uma programação recheada, mas você é nosso convidado para ficar em casa, aonde você se sentir mais à vontade, melhor, perto da sua família, perto dos seus amigos, próximo da sua esposa, namorada, filho, para curtir essa programação que está recheada de DJs, de bandas locais e de muita coisa boa. Dia 2 encerramos e dia 3 ainda temos o Garota Carro do Lixo. Exatamente. E aqui mais um alô pro Marcos Vinícius, a minha prima Rosa, Marciana. Iris, vamos agora chamar a banda RP7, que a galera tá esperando. Já deu tempo de tomar uma água, já deu tempo de comprar mais uma gelada, de ajeitar lá o balde, pegar o gelo. Porque vocês curtiram com o Edielson, mas agora, para complementar o nosso domingo, você é convidado a curtir, seja lá onde você estiver, a banda que nesse momento vai entrar, banda RP7! Continue compartilhando! Não mudar esse amor.
Você me faz, você me faz também. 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 Trancada 2 dias no banheiro, enquanto sua mãe toma Prozac e enche o cara e dorme o dia inteiro. Parece muito, mas podia ser. Carolina pinta as unhas ruídas de vermelho. Em vez de estudar, fica fazendo poses duas no espelho. Parece estranho, mas podia ser. O que você faz quando ninguém te vê fazendo? Ou o que você queria fazer se ninguém pudesse te ver? Ah!
E Gabriela namorada se diverte no escuro. Enquanto o seu pai acha tudo que ele faz errado e sem futuro. É complicado, mas um dia ser. Mariana gosta de beijar outras meninas. De vez em quando beija menino só pra não cair numa rotina. É diferente, mas um dia ser. O que você faz quando ninguém te vê fazendo? O que você queria fazer se ninguém pudesse te ver? Yeah! Você faz quando ninguém te vê fazendo? O que você queria fazer se ninguém pudesse te ver? O que você faz quando ninguém te vê fazendo? O que você queria fazer se ninguém pudesse te ver? Yeah! RP7! Faz um bocado de barulho, chegamos juntos, vai de tuba. Nossa, boa tarde, moçada. Tamo junto, RP7. Satisfação. Está tocando no Beija Verão On Live 2020. Muito obrigado a todos que estão aí curtindo nosso som. Não vamos falar muito, vamos de som. Tamo junto. Nesse show nem pra menor, o homem censurou. Tava de mau humor, não tinha dormido bem, porque não levantou. Vê se come ia ser bom, se nós fizesse o som que ultrapassasse a barreira das AM, FM e dos elevados. Aí sim me dava um selinho, mostra o seio dessa hall. Quando eu te vi, o meu calção se abriu, caiu uma lágrima. Juro que se for dos sorriso, então é namoro. Meu cabelo é ruim, mas internet ruim. Você se o salgadinho, cê vai gostar de mim. Se eu tocar no seu radinho, chora até o fim, só pra rimar com ruim. Pois se eu ganhar de ti, cê vai gostar de mim. Se eu tocar no seu rádio, ei, passate! Por favor, seu locutor, ao menos uma vez, melhor se fosse três. Saco nesse som aí que tu me faz feliz. Se meu tocar, eu quero seu nariz. Se meu tocar, eu quero seu nariz. Meu cabelo é ruim, mas a internet li. Você seu salgadinho, cê vai gostar de mim. Se eu tocar no seu radinho, chora até o fim, só pra rimar com ir. Pois se eu ganhar de ti, cê vai gostar de mim.
você toca no seu radinho. Chup, chup. Candero, chateira, chup, chup. Candero, só assim pra eu tocar no seu radinho. Que vão, RP7, tamo junto. Eu quis dizer, você não quis escutar. Não me faça promessas, eu não quero te ver. Nem quero acreditar que vai ser diferente, que tudo mudou. Você diz não saber o que houve de errado. E meu erro foi crer que iria estar a seu lado. Passaria, ah meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, não me abandone. Mesmo querendo, eu não vou me enganar. Eu conheço os seus passos, eu vejo os seus erros. Não há nada de novo, ainda somos iguais. Então não me chame, não olhe pra trás. Você diz não saber o que houve de errado. E o meu eu foi crer que iria estar a seu lado. Passaria, ah meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, não me abandone jamais. O mesmo querendo, eu não vou me enganar. Eu conheço os seus passos, eu vejo os seus erros. Não há nada de novo, ainda somos iguais. Então não me chame, não olhe pra trás. Você diz não saber o que houve de errado. E meu erro foi crer que estar a seu lado passaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, não me abandone jamais. Uou, uou. Não me abandone jamais. Uou, uou. O bom preço está. Segura aí, RP7. Que mulher ruim, jogou minhas coisas fora. Disse que isso a cama eu não dei tuas não. A casa é minha, você que vai embora. E já pra saia da sua mãe e deixa meu colchão. Que ela é pro Anati, te pentelha e azia. É campeã do mundo. A raiva era tanta que eu nem reparei que a lua diminuía. A doida tá me beijando a horas. Disse que se fosse eu não quer viver mais não. Me diz Deus, o que é que eu faço agora? Se me olhando desse jeito ela me tem na mão. O meu filho aguenta, quem mandou você gostar quem? Dessa mulher de fases, vocês! Complicada e perfeitinha. Você me apareceu, baita. Era tudo que eu queria. Estrela da sorte, quando a noite ela surge.
Põe fermento, põe as ovas, qualquer coisa que a mente a deixe bem maior que o sol. Pouca gente sabe que na noite o frio é quente e ardeu. E a sede, e até cílios dá pra te chegar o lençol fazendo cocô blue. É pena, eu sei, amanhã já vai me assaguente. E lá vem chuva quente, complicado e perfeitinha. Você me apareceu e era tudo que eu queria. Estrela da sorte, quando a noite ela surgia, o meu bem em você cresceu. O meu namoro é na folhinha, mulher de fases. Faz barulho. Segura RP7, vamos falar um pouco dos nossos patrocinadores aqui. Uou, pressão. Galera, a gente queria agradecer ao Barbudos Pub, na pessoa do Stênio, que é um cara que sempre deu a força para a RP7. Muito obrigado. A gata.com, inclusive, hoje estamos vestindo, Rafinha e eu, os modelos da gata.com. Muito obrigado. Ela que trabalha com delivery de roupa. Muito bom, moçada. Nesse período de pandemia, a galera se reventando, encontrando formas de trabalhar, de levar seu produto com qualidade e responsabilidade. Obrigado também a Thai Makes, da minha amiga Tainara Barreto. Muito obrigado mesmo, de coração. Queria agradecer também a Divina Esmaltaria, lá na Avenida São Paulo, na responsabilidade da pessoa da Bia, ela também que trabalha com salão, produtos. Cansado, mano. Tanto tempo que não canta que a gente fica meio sem fôlego. Também trabalha com design de unhas, enfim. Vários produtos interessantes também. Trabalha com venda de maquiagem também lá no seu salão. Quem quiser, na Avenida São Paulo, na pessoa da Bia. Muito obrigado, Divina Esmaltaria. Tamo junto sempre. Um abraço, um abraço. Os amigos que estão curtindo, compartilha aí, RP7. Tamo junto sempre. Vamos de som. Cause I'm not
sumiu. Meu primo Tainã, tamo junto sempre. Curtindo muito o som, tamo junto. Irmãozinho Renato, minha mãe Filomena, meu pai Raimundo no bairro da Francilândia. Tamo junto, moçada, compartilha. Praia de Beja Online 2020. Vamos que vamos então. Sendo please, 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 girl, that can sing today to me and there. Come on, just sing it out. And now, come on, just sing it out. To me, and there. Go back and sing it. In my place, our lives will have to change. I'm restless, oh yeah. Oh yeah.
Vamos de som. Um abraço pro Marcelo da banda Blackout, que tá curtindo nosso som. Obrigado, irmãozinho. Sarayane, logo aqui atrás do ginásio, também tá curtindo o som. Minha amiga, muito obrigado. Today is gonna be the day that you never gonna but you. Oh, by now, sure, how did it last at the bad of you? I don't believe in everybody who feels the way that you about you now. But back with the water, such a street, they divided, they divided us out. I should never love her, but you never really understand. I don't believe in everybody feels the way I do about you now. Tamo junto então! When all the lady has covered the writing, when all the lady feels ever blind me, that I never dreams that I rise to you, that I run around. You send me back. It's gotta be the water, save me. But you, by now, you're sure how you lost it bad at you. I don't believe in everybody feels the way at you about you now. When all the light has to run the writing, when all the light of freedom's ever blinding, that I never dreams it up. I tell you that I run out high. Send me back. It's gotta be the white and safe man. Mandar um abraço aqui também pra minha namorada Milene, que tá curtindo pelo YouTube. Se eu não mandar um abraço pra ela, o negócio pega. Porrada. Na hora. Queria mandar um abraço também pra toda a moçada lá do Camaleão do Rock, que tá curtindo a live pelo Facebook, pelo YouTube. Muito obrigado a todos vocês. Vamos que vamos de som. A little girl for sad a dream and said you still vacation. He rock and round down Cala dream and killing for the vacation. Mm-hmm.
show. There's something around in a heat ceiling, standing in a flying location. The hardest to feel hollow, forgetting for the cash. Oh, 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 oh. Pay outside of Adam, down the rink, sad labor. Still able to cast the ring, cross the ring to ride the gravy. Yeah! First part I didn't go. Facebook, tamo junto! Burning in reality, culture of population. Every day I don't need, I don't need a vacation. What's my record? Ask up, stop, spoke. Facebook, traz algum celular aqui pra gente interagir um pouco. Eu já registrei algumas pessoas que Opa. Estão conosco no Facebook. Eu gostaria de mandar um abraço, um grande beijo para Dri Santos e Adriele Camille, que estão ligadinhos na live. O João Vitor Melo, Daniel Rodrigues, Amanda Marques, Vana Aires, Daniel Rodrigues, Cris Brás, Renato Pereira, Pamela Rodrigues, Josivaldo Lobato, Renato Pereira, estão todos juntos ligadinhos, mandando emoticons, demonstrando que está todo mundo ligado na vibe. Som e
Cara, minha família tá todinha aí, meus brothers falaram que assistir, estão todo mundo curtindo. Vamos compartilhando aí, moçada. Vamos engajar mais galera aí. Muito, muito, muito bom. Muito é bom. Isso mesmo, é o Beja Verão On Live 2020. Muito obrigado, banda RP7. Eu gostaria também de agradecer a todos os patrocinadores que fazem desse evento para que ele aconteça. Esse é apenas o primeiro final de semana do Beja Verão. Ainda teremos muita coisa, muita atração, DJs, bandas locais. E eu quero agradecer a Lunitec, a Bela Boutique, a Bente que está em casa, está com a sua família, com seus amigos. O nosso muito obrigado pela sua participação, pela sua interação. Compartilha e vamos divulgar que essa programação está recheada de novidade, de coisa boa para você. Tudo ok? Vamos seguir o baile? Vamos que vamos. Vamos lá. Então, com vocês, continuando a programação de hoje, primeiro domingo da Praia de Beja, banda RP7. Vamos que vamos. Vamos de Red Hot Chili Peppers. Divinas Montaria, Barbudos Pub, vamos que vamos.
Yeah, I can't sleep. I think about the implication. I tied it out too deep. This possibility complication. Especially at night. I worry about a situation. I know I'll be alright. It's better than day, not to the shape of such a day after day. I feel night after night, my heart just appear. Just appear and fade away. Don't you do the strip? I'll react as desperation. I died of love this trip. Smell the desperation. Every street's really light. I know it that every reach. And never night the night. Forever kill. Day after day I feel. Night after night my heart you shows a feel. Just appear and fade away. You never got a good day, Michael! Vamos dar uma reforçada nos nossos patrocinadores. Quase que não sai, né, rapaz? Bora dar um abraço aí pro nosso Estênio, né, da Barbudos. Obrigado, irmãozinho, tamo junto pra sempre. Essa forte pra gente. Queria agradecer a Gata.com, lá no bairro da Angélica, também, que trabalha com delivery de roupas, moçada. Muito bom. Nosso Visu aqui, muito obrigado mesmo ao apoio, ao patrocínio, à parceria. Estamos juntos sempre. Queria agradecer também a Thay Makes, na pessoa da minha amiga Tainara Barreto. Muito obrigado ao apoio. Barbudos Pub e Divina Esmaltaria, também lá na Avenida São Paulo, na responsabilidade da Bia. Muito obrigado, nossos apoiadores. Vamos de som? Hello, my friend, be okay. A sweet light adventure be the end. Feels like forever. I read my heart memory. I don't perfect your love, she'll catch you in. I won't remember. It's brand new right ahead of me. My sacrifice. Vamos que vamos aí, passagem. Tamo junto pra Gibeja.
And you now sound, down, sound, down. Oh, in a concrete ground, I'm turning right. Then I say, I say, I feel real good with your real mind. I know that separate character in mind. Let's proceed. My sacrifice, I don't want you to see again. I don't want you to see. It's real new out of history. I'm free. I'm careless and bully. I'm totally hustled. Reveling. Let's proceed. Cheer my eyes. It's real new out of history. Vamos de som. Moçada no Facebook, um grande abraço para vocês. Vamos compartilhando, vamos comentando, vamos engajando mais pessoas. Vamos que vamos. Vamos fazer um bloco de reggae, bora? Bora. Eu sei que ela nunca mais apareceu na minha vida, minha mente novamente. Eu sei que o que sobrou não desapareceu. A minha vida muda sempre lentamente, como a lua que dá voltas pelo céu e desce enquanto comprei. Eu sei, eu sei, eu sei. Não sou vidente, mas vejo o fundo do seu coração. Permita que o amor invada sua casa, coração. Que o amor invada sua casa, coração. Que o amor invada sua casa, saia. Não caia, não caia na navalha que corta a tua carne sangue. Que você precisa descobrir. Ei,
você que ela nunca mais apareceu. Na minha vida, minha verde novamente. Eu sei que o que sobrou não desapareceu. A minha vida muda sempre lentamente, como a lua que dá voltas pelo céu e desce quanto presente, quanto ausente. Eu sei, eu sei, eu sei. Não sou vidente, mas vejo o fundo do seu coração. Permita que o amor invada sua casa, coração. Que o amor invada sua casa, coração. Que o amor invada sua casa, pisando descalço nesse chão molhado, deito do teu lado para relaxar, fazendo fogueira sem eira e beira, deitando na cera vendo o luar. Pego meu violão, canto uma canção que já fez uma loucura por a dançar. Aquele doce que derrete a mente no desembaraço desse meu cantar. Aquela morena de saia pequena com seus olhos grandes para se voar. Hoje na natureza não importa, feira é dia de doder e não de trabalhar. Yeah! Reggae music! Pisando descalço nesse chão molhado, dentro do teu lado para relaxar. Fazendo fogueira sem eira nem beira, deitando na cera vendo o luar. Pego meu violão, canto uma canção que já fez uma loucura por a dançar. Ele me trouxe o discernimento justo do momento que eu pensei parar. Saí do dilema entre asfalto duros e olhar paredes, prefiro cantar. Hoje na natureza não importa, feira é dia de doideira e não de trabalhar. Come on, yeah! Não importa, feira é dia de doideira e não de trabalhar. Oh, nah. Não importa, feira é dia de doideira e não de trabalhar. Vamos que vamos então! Vamos junto, Baita! Pelos passos estreitando laços, eu não tenho fardos para carregar. Minha vida é plena, não faço besteira, peço a padroeira pra me abençoar. Escuto meu coração, pois a minha razão muitas vezes atrapalha o meu pensar. Ele me trouxe o discernimento justo do momento que eu pensei parar. Saí do dilema entre asfalto duros e olhar paredes, prefiro cantar. Hoje na natureza não me importa, feira é dia de doideira e não de trabalhar. Não me importa, feira é dia de doideira e não de trabalhar. Oh, não. Não me importa, feira é dia de doideira e não de trabalhar. Moçada, só vamos agradecer a vocês, que a gente já vai mandar a nossa saideira. Te agradece a Fundação Cultural, na pessoa do Adriano Crococá. Muito obrigado ao prefeito Alcides Negrão, prefeito municipal de Abaetetuba. Muito obrigado mesmo.
Obrigado aos nossos patrocinadores, a gata.com. Obrigado ao Barbudos Pub. Obrigado ao Instituto Larissa Negrão. Obrigado a Time Makes. Obrigado a todos vocês que ficaram até agora. Muito obrigado mesmo. Vamos fazer nossa saideira? Espero que vocês tenham curtido. Live Beja, verão 2020. Tamo junto sempre. Satisfação. Tamo junto. Daqui do morro dá pra ver tão legal o que acontece aí no teu litoral. Nós gostamos de tudo, nós queremos é mais. Do alto da cidade até a beira do cacho. Mais do que o bronzeado, nós queremos estar do seu lado. Nós estamos entrando sem óleo nem creme, precisando a gente se espreme, trazendo a farofa e a galinha, yeah! Levando também a vetralinha. Separa o lugar nessa areia, nós vamos chacoalhar a aldeia. Beija! Mistura sua laia, foge da raia, sai da tocaia, pula na baia. Agora, yeah! Nós vamos invadir sua praia. Soca a ventania, mistura sua laia, ou foge da raia, sai da tocaia, pula na baia. Agora, nós vamos invadir sua praia. Oh, sua praia. Oh. Junta, vai ter. Agora, se você vai se comandar, então é melhor se mudar. Não adianta nem nos expressar. Se a gente acostumar, a gente vai ficar. A gente tá querendo variar. Na sua praia, vem bem avaliar. Não precisa ficar nervoso. Pode ser que você ache gostoso. Ficar em companhia é tão saudável. Pode até ser bastante recomendável. A gente pode te cutucar. Não tenha medo, não vai machucar. Jura sua laia, ou foge da raia. Sai da tocaia, pula na baia. Agora, nós vamos invadir sua praia. Soca a ventania, jura sua laia, ou foge da raia. Sai da tocaia, pula na baia. Agora, nós vamos invadir sua praia. Faz barulho, RP7. Oh, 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 sua praia. Oh, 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 faz um bocado de barulho. Rock and roll. Valeu, praia de beijão. Obrigado, tamo junto sempre. Saúde e sucesso. Vamos que vamos. Banda RP7, valeu! Valeu você que nos acompanhou, que esteve junto conosco nesse primeiro final de semana do Beja Verão On Live 2020. Quero agradecer também ao primeiro final de semana aos nossos grandes parceiros, Usina do Som, Portal Tô Zoando na Web, Professor Otávio com seu telão de excelência qualidade, Adriano Crococá, diretor da Fundação Cultural do município de Abaetetuba, prefeito Alcides Negrão. É o governo trabalhando com o povo, proporcionando a você o Beja Verão On Live 2020. E no próximo final de semana, nos encontramos às 19 horas na sexta-feira. Grande beijo e até mais.